Salve, rapaziada! Junior mais uma vez na voz, trazendo mais um vídeo. Hoje um vídeo tanto quanto diferente, né? Hoje eu tenho que ir comprar os materiais da minha faculdade. Vou voltar a fazer faculdade em janeiro e tenho que comprar os materiais. Então eu vou lá, eu vou comprar na Havan. Eu vou estar deixando aqui pra vocês a imagem dela, uma das lojas mais foda aqui da minha cidade, tá ligado? Daí o que acontece? Eu vou lá hoje. Eu vou comprar uns materiais, o que precisa, caneta, caderno, algumas coisas, tá? Se liga, é nóis! Com o capacete na mão, ó, estamos chegando ali na frente, ó. Na frente é a Havan. Ali é a Havan, ali, ó. Tem uma Estátua da Liberdade bem gigante aqui. É, rapaziada, não é fácil. Então, rapaziada, vamos deixando like. A Havan é uma empresa muito grande, rapaziada. Faz muito dinheiro mesmo. Vamos abrir no mercado ali. Tem tudo lá dentro. Praça de alimentação. Pequena. Porque na outra Havan é bem maior. Porque tem duas aqui na cidade. Essa aqui é uma delas. Eu tô indo nessa aqui porque. Ah, deixa eu abrir o forte aqui do lado. Eu tô indo nessa aqui porque essa aqui é mais de boa, né? Então. Essa aqui é mais de boa, mais tranquila. Não é tão cheio igual a outra. E a outra abre às 10 horas, depois chegando aqui 9 e pouco, então é bem mais sossegado, né? A outra é mais cheia, muito mais gente. Vamos lá procurar estacionamento de moto, que é lá no final. Então, rapaziada, só vim aqui, como eu disse, comprar os materiais, então não tem muito naipe não. E a puxa, mas ela, ó. Mas é isso aí, né, rapaziada? Então, quando chegar lá em cima, subir a escada rolante, eu mostro pra vocês o que tá acontecendo. Aqui, rapaziada, é a parte de roupa, tá? Essa loja aqui é muito grande, rapaziada. Vocês não fazem ideia. Aqui é a parte das crianças, dos brinquedos e tal. E aí, rapaziada, boa. Mostrando aqui vocês os produtos. Vou comprar coisas bem simples mesmo. Só que eu preciso usar. Vou comprar essa caneta aqui. Uma lapiseira. Vou pegar essa lapiseira aqui também. E vou jogar aqui dentro. A minha câmera. Meu GoPro tá lá dentro. Deixa eu comprar um joguinho de canetas também. O que eu preciso mais, cara? Não sei o que eu preciso mais, tá ligado? É, tô em dúvida agora. Lapiseira. Não. Marcador de quadro branco, não. Olha essa caneta, diferentes cores. Será que compro ela? Não, tô de boa. Tô de boa. Dá uma olhada nos cadernos, rapaz. É, rapaziada, eu acho que não tem. Acho que eu só vou comprar aquelas coisinhas ali mesmo e um caderno personalizado. Por quê? Porque não tem, tipo, muita coisa que eu queira, tá ligado? O que acontece? Tipo, tem muita coisa aqui que eu não vou usar. Porque como eu tô indo pra faculdade, se eu tivesse no tempo do colégio, eu comprava bastante coisa. Mas como eu tô no tempo da... Comecei a época da faculdade e tal. É, eu uso tipo um caderno, uma caneta, um lápis, uma borracha, tá ligado? Só essas coisas básicas mesmo, não precisa tanta frescura, comprar um monte de coisa. Então acho que é só isso mesmo que eu vou pegar. Mas depois eu mostro pra vocês o caderno que eu comprei. Eu vou lá pegar ele agora, pode ficar no outro lado. Valeu, rapaziada, falou!
In the reasons you don't try to keep me down, but I'll put the flame out, you can't get to me. Throw your sticks and your stones, go break all of my bones. You won't ache my soul, you can't get to me. And there is no barricade that I can't tear away. Push me down to the ground, what goes around comes around. You won't put the flame out, you can't get to me. Say what you wanna say, go take it all away. But I'm here to stay, no you can't get to me. And there is no barricade that I can tear away. Né, rapaziada, essas coisas foi as coisas que eu comprei lá no lá na van. Eu não comprei muita coisa, até porque eu tô fazendo faculdade, né? Então, tipo, não tem tanta necessidade. Eu comprei aqui três canetas, preta, azul e vermelha. Comprei uma lapiseira, porque eu não gosto de usar lápis, eu uso mais lapiseira. Comprei outras canetas, que essas canetas que eu gosto, porque elas têm a ponta fina e é boa pra escrever. Comprei um penal, porque não tem mais penal faz um tempo que eu não uso. Comprei um caderno de 10 matérias da Ripcurl.
da Ripper. Comprei porque eu achei ele bem bonito também. Vocês podem ver, ó. E comprei uma agendinha. Essa agenda eu achei hilária. Uma agenda do Bart Simpson. Bem noiada mesmo. Aqui tem os adesivos. Fazer anotação, né? Quando tiver. Então, deixa o like aí. É nóis. Valeu, falou, fui!